meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Eu sou a Lu e no vídeo de hoje vamos finalmente começar a nossa saga de Bora Criar um Webtoon? Barra da vinheta. Não tem uma vinheta. Eu estou muito, muito empolgada para começar a gravar esses vídeos com vocês. E é um pouquinho ansiosa, né? Porque é a primeira vez que eu estou aparecendo aqui no meu canal. E, inclusive, é um prazer conhecer todos vocês e eu espero que... dê pra acostumar com a minha cara depois de um tempo. E eu vou estar aqui mostrando pra vocês o que eu faço e o que eu fiz pra criar o meu webtoon. Que pra quem não sabe, eu tenho um webtoon postado no webtoon. Vai estar aparecendo aqui na tela pra você ir lá me apoiar e ler, comentar e tá me apoiando nessa plataforma também. E enquanto isso, eu vou ensinar vocês a criar o seu próprio webtoon usando seu celular mesmo. Eu não tenho muita experiência gravando vídeo, muito menos mostrando a minha pessoa. Então eu espero que vocês me perdoem e relevem qualquer coisa que aparecer errado. Que eu ainda estou montando um cenáriozinho bonitinho pra você. Essa girafa aqui, ó, ela me representa, entendeu? Representa. Todo dia, esta sou eu. Bom, então, sem mais delongas, já me apresentei pra vocês. Eu sou o Lu, ou melhor... ah, o nome próprio a gente deixa pra lá pra apresentar depois. Então, eu sou uma pessoa que narra os tutoriais de vocês, que tem sempre narrado os tutoriais de vocês. E é um prazer estar aqui e eu espero que vocês gostem dessa saga. Também pretendo trazer outras... eu pretendo trazer outros tipos de vídeo, outras playlists, outras sagas, onde eu ensino vocês a conseguir fazer o que várias pessoas conseguem com seu próprio celular e com seus próprios recursos. Em primeiro lugar, eu quero lembrar e falar para vocês que o Webtoon é uma plataforma de histórias coreano. Ele é originalmente coreano, então ele não tem um idioma português. Então, se você quer postar na plataforma, você vai ter que fazer o seu webtoon na linguagem em inglês ou em espanhol, que fica mais fácil pra você. Se você for bom em coreano também, né, aí você faz em coreano. A minha história eu posto em espanhol, inglês e em português. A equipe do webtoon me sugeriu criar uma história em espanhol e criar uma em português, pra caso eu precise de anúncios e esses programas, assim eles puderem divulgar a história sem nenhum problema. Primeiro de tudo, você precisa ter... uma história, obviamente. Se você só tem o desejo e quer fazer, já é o começo. Mas você precisa ter uma história, você precisa ter uma noção do que você quer na história, você precisa ter o meio da história e você precisa ter o final. As tramas e marcos, essas coisas, você vai inventando à medida que você for escrevendo, como eu faço na minha. Eu tenho o início, eu tenho o meio e eu tenho o fim. Só que episódios e capítulos especiais e que acrescentam, eu vou criando aos poucos. Eu uso o computador para desenhar e para fazer o formato do webtoon. Só que você pode usar o celular, que eu vou estar indicando os aplicativos para você usar, principalmente um aplicativo muito bom, que não é o WebSpaint, mas é um aplicativo muito bom, principalmente na criação de webtoon e quadrinhos. Lembrando que o webtoon e quadrinho é diferente, totalmente diferente. O formato deles é uma forma e a narrativa também. Eu também aconselho vocês terem personagens, ou pelo menos a ideia dos personagens já na mente, e vocês comecem a programar o estilo, personalidade, história do personagem. O personagem precisa ter uma história para a história do personagem fazer sentido no seu webtoon. Ele precisa ter um passado e ele precisa ter um futuro. Todos os personagens que forem principais. E é bom também criar histórias para os Não consegue, né? E é bom também criar história para personagens coadjuvantes, que é aqueles que interagem com os personagens principais, para você ter um webtoon mais longo, mais interessante e que envolva as pessoas. Porque às vezes as pessoas não se identificam com a história do protagonista, mas se identificam com a história do co-protagonista. Isso acontece muito, eu mesma leio muitos webtoons que às vezes eu não gosto do protagonista e gosto do co-protagonista, que tem uma história às vezes muito mais interessante do protagonista. Tem isso também. Tome cuidado para a história do co-protagonista não ser melhor do que a história do protagonista. E se tiver difícil de me acompanhar, eu peço desculpas que mais uma vez, essa é a primeira vez que eu estou gravando um vídeo aqui falando para vocês.
Número 3. Isso é só uma introdução que eu vou fazer a vocês da base que vocês têm que ter para poder começar a pensar em publicar o seu webtoon. Então, pega um caderno e já vai anotando aí. Número 1, você precisa de uma história que tenha pelo menos início e fim. Às vezes nem precisa ter um meio, porque o meio se desenvolve sozinho. Mas ela tendo o início e o fim, aí a gente já tem uma base. Número 2, você precisa ter características, personalidade e história dos seus personagens. Lembrando, coloca aí uma atenção, não botar a história do co-protagonista melhor do que a história do protagonista. E número 3, vamos lembrar que a plataforma do Webtoon, ela é em inglês, espanhol e outras línguas que não são português. Ainda não tem a linguagem portuguesa. Esperamos que um dia eles se sensibilizem, lembrem que a América Latina não é só México e que a gente não fala espanhol no Brasil, e coloquem idioma português para nós. Mas enquanto isso, vamos postar nos idiomas que eles nos dão. Então, você precisa ter em mente que você precisa traduzir a sua história. Se você não tiver alguém que possa traduzir para você, você vai ter que se virar nos 30 e traduzir. Aproveitando a oportunidade para falar que eu estou criando uma plataforma online, um site onde você vai poder se inscrever e postar os seus webtoons para principalmente artistas brasileiros. Como a gente não tem muito apoio do nosso próprio país, então eu decidi tomar essa iniciativa e criar um site eu mesma, onde vocês terão chance de publicar suas histórias, publicar os webtoons de vocês, para poder alcançar um público que fala português, que escreve português e que quer apoiar artistas brasileiros. E como eu tive a iniciativa de fazer essa série do Bora Criar um Webtoon, eu também tô tendo a iniciativa de disponibilizar para vocês uma plataforma para vocês postarem o Webtoon de vocês, que não seja só no Webtoon, que não é uma plataforma em português e a gente não vai ter tanto reconhecimento do público BR, se você quer trabalhar com a sua arte. A gente vai falar sobre isso num vídeo futuro. Então, antes de mais nada, chega aí na descrição, segue lá no meu Instagram para você ficar sabendo das novidades sobre o site, sobre essa plataforma, sobre uma forma de apoiar também para poder essa plataforma ir para frente, já que eu não tenho muito conhecimento de programação, o que eu tenho mesmo é vontade e é isso que me guia em todas as coisas que eu quero fazer. Número 4, aplicativos para você que você vai precisar para poder desenvolver o seu webtoon e que eu indico muito, principalmente que são móveis e tem ótimas ferramentas para ajudar no desenvolvimento do webtoon. Quando você começa a criar um webtoon, você percebe que você precisa de uma variedade de coisas, diversas poses independentes da cena. Às vezes você não vai saber criar pose de cabeça, você vai precisar de cenários, você vai precisar de adereços que às vezes você ainda não sabe desenhar, e esses aplicativos vão oferecer para você. Eu mesma, eu nunca fiz curso, então tudo que eu sei desenhar e tudo que eu sei fazer, eu tive que aprender na marra. Então se você é como eu e tá tendo que aprender as coisas na marra, esses aplicativos vão ser ótimos para vocês. O primeiro vocês já conhecem porque a gente tem todos os tutoriais, a maioria dos tutoriais aqui do canal, se eu não me engano, os que não são dele, são do computador, é o IBSPaint. O IBSPaint, além de disponibilizar vários materiais para você fazer comics, que é diferente de webtoon, ele também disponibiliza cenários, Ele disponibiliza cenários, poses, adereços e aquelas coisinhas que ficam no fundo da tela. Aqueles backgrounds lá, não sei nem falar. Mas o IBSPaint é mais voltado para comic, HQ e mangá. Vocês podem reparar que os materiais e os formatos das telas não são exatamente para webtoon. Um aplicativo ótimo para webtoon que eu vou estar recomendando não só para celular, mas também para o computador, é o Clip Studio. Não tem patrocínio nesse vídeo, mas eu estou recomendando o Clip Studio. O Clip Studio tem figuras 3D, cenários 3D, onde você pode criar várias poses e tirar dali tudo o que você precisa fazer no seu webtoon. O nosso próximo tutorial da saga Bora Criar um Webtoon vai ser sobre o Clip Studio. Eu vou fazer uma introdução básica com vocês, mostrando os materiais, mostrando as ferramentas que a gente vai poder utilizar no webtoon, que vai ajudar demais, porque o Clip Studio, ele é especificamente focado para isso, não só para ilustração digital, mas ele tem as próprias ferramentas de webtoon, ele já disponibiliza telas no tamanho de webtoon,
e materiais, pré-definições, poses, cenários, tudo para você criar o seu webtoon. Eu espero que vocês gostem dessa saga. Se você gostar, se você tiver alguma dúvida sobre o webtoon, sobre como criar o seu personagem, sobre como criar a sua história, comenta aqui embaixo que eu vou estar anotando as dúvidas de vocês e vou estar fazendo respondendo as suas dúvidas pelo menos uma vez por mês. Eu espero que vocês tenham gostado de me ver por aqui. Eu pretendo aparecer mais, principalmente nessa saga do webtoon, e eu também pretendo aparecer para os tutoriais. Eu espero que vocês gostem, assim como eu tô gostando de fazer esse vídeo, é o primeiro, mas eu tô gostando. E é isso, essas são as minhas 4 dicas. Anotem aí, já vai estudando a história do seu personagem, já vai estudando o seu personagem, as características, já deixa tudo anotado para o nosso próximo vídeo. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueça de se inscrever, comentar aí, porque ajuda nós. Seguir no Instagram e lá seguir a Ayr para vocês saberem do que eu tô falando e saberem que eu realmente tenho um webtoon. Vão lá, sigam lá, comentem o que vocês estão achando, siga lá no Instagram, se inscreve no canal, compartilha pra quem também quer criar sua história e a gente se vê no próximo vídeo dessa saga.